aula de hoje tem o intuito de ensinar como se faz um gerenciamento de um Botox Day. Botox Day é um dia especial onde a gente propõe valores especiais para os nossos pacientes e é onde a gente também cria estratégias de compra de produto em quantidade para que a gente tenha o melhor custo-benefício desse produto, tanto para a gente quanto para o paciente. Tá? Então, a ideia dessa aula é ensinar a vocês como gerenciar um Botox Day, não só no aspecto dos ganhos, como também como gerenciar a agenda, quantidade de produto e o que vocês têm que providenciar para esse dia e quais as estratégias que não podem faltar durante a organização de um dia especial como esse. Bom, então a proposta dessa aula é criar uma agenda para que você consiga ter um faturamento de R$ 8.000 líquido apenas com a aplicação de toxina botulínica em um único dia, tá? Será que é possível, Carla, eu conseguir um faturamento de R$ 8.000 líquido num único dia de atendimento? Se vocês se organizarem e criarem essa estratégia, vocês conseguem viabilizar esse faturamento num único dia de aplicação de toxina botulínica, tá? Então a ideia é mostrar para vocês como que se faz essa organização. Vamos dar sequência. Como ter um faturamento de R$ 8.000 aplicando toxina botulínica em um único dia? Vocês podem chamar esse dia especial de Botox Day, Beauty Day, Harmony Day, como vocês acharem interessante fazer um marketing dessa propaganda, tá? Depende da cidade que vocês estão, do formato da clínica de vocês. Então, vocês podem chamar esse dia de Botox Day, Harmony Day, Beauty Day, Dia da Beleza, enfim, a gente pode dar vários nomes para esse dia, mas com qualquer nome que vocês atribuírem a esse evento, ele vai ser um dia especial para que vocês tenham um ganho extra considerável num único dia de aplicação de toxina botulínica. Bom, então, o que seria o Botox Day? O Botox Day é um dia inteirinho dedicado a seus pacientes, fazendo o que você mais ama e dando a oportunidade incrível para quem participa. Se você é apaixonado pela harmonização como eu, fazer aplicações de toxina botulínica é um ato prazeroso. Então, por que não passar um dia prazeroso trabalhando com o que você gosta e ainda assim oferecer uma oportunidade incrível para o seu paciente e para os familiares do seu paciente, tá? Então, a estratégia é criar um dia inteirinho dedicado somente às aplicações de toxina botulínica. Primeiro ponto. Essa estratégia do Botox Day, ela deve ser utilizada para captação de pacientes e renda, mas ela não pode virar uma rotina, uma regra no seu consultório. Por quê? Porque senão deixa de ser um dia especial. Se o seu paciente sabe que se ele faltar naquele Botox Day, na semana seguinte você vai ter outro Botox Day, o evento perde a finalidade. Então, o Botox Day, ele tem que ser utilizado, criado por você e pelo seu marketing estrategicamente, em oportunidades específicas para que você dê chance para o seu paciente fazer o procedimento que ele tanto ama, num dia especial, num encontro especial e com um valor especial também. Se você ficar dependendo desse dia para fazer as suas aplicações, você acaba descaracterizando os valores do seu consultório, dos seus procedimentos, e você vai acabar tendo um efeito reverso da utilização dessa estratégia. Tá? Então, o Botox Day, ele é um dia especial. Você vai utilizar essa estratégia em momentos específicos, em dias específicos, para trazer aquilo como um diferencial nos seus atendimentos. Bom, qual que é a estratégia então? Vocês sabem que a toxina botulínica é um produto extremamente delicado. Primeiro, a toxina tem que ficar mantida entre 2 e 8 graus, ou seja, ela tem que ser guardada refrigerada antes da diluição, com exceção do xiumin, e após a diluição, ela tem que ser mantida em geladeira, entre 2 e 8 graus. Segundo detalhe, a toxina depois de aberta, depois de reconstituída, ela tem um prazo
onde ela ainda tem a eficiência dela. Então, quanto mais rápido vocês utilizarem a toxina botulínica de um frasco que foi reconstituído, melhor é. Por isso, a estratégia do Botox Day faz com que você dilua e utilize todo esse material num único dia, sem deixar esse produto aberto muito tempo na sua geladeira, tá? Então, esse é um fator que tem que ser levado em consideração. Por isso, criar um único dia só para esses atendimentos passa a ser uma estratégia muito interessante, porque você minimiza as possibilidades de alterar o produto, além de facilitar a negociação pela quantidade utilizada. É lógico que se você chegar no vendedor do produto e você comprar a toxina, seja de qual marca for, em maior quantidade, você vai ter melhores condições de compra e de parcelamento, inclusive, tá? Se for necessário. Então, a estratégia, ela é favorável em todos os sentidos. Ela é favorável para o seu paciente, que tem uma oportunidade especial. Ela é favorável para você, que vai ter um dia especial onde você tem um faturamento acima da média dos outros dias, e você vai ter uma oportunidade de fazer uma compra de um produto com valor um pouco mais acessível, facilitando aí o seu mercado de compra, e você consegue repassar isso para o seu paciente, o que ele vai ficar muito feliz. Quem ganha é o paciente que realiza o procedimento, um procedimento de alto custo, e que ele vai poder realizar por um valor mais interessante e ter um tratamento diferenciado num dia especial. Tá, mas o que vai tornar esse dia especial? Não é só entrar e sair. Nesse dia, vocês vão fazer um coffee break, vocês vão oferecer um brinde para o paciente de vocês. Ele vai chegar no consultório de vocês como se ele estivesse realmente indo para um evento. A ideia é que ele ou ela, marido leve esposa, esposa leve o marido, desculpa, ou que as amigas se encontrem nesse dia especial para que seja realmente um encontro social onde todo mundo se sente bem e onde todo mundo vai como se realmente fosse um evento. Bom, para o profissional, é um dia de aproveitamento total, onde ele vai realizar o procedimento que é porta de entrada para outros procedimentos. Olha que bacana! O Botox, normalmente, ele acaba sendo a porta de entrada para que você capte novos pacientes. Então, você faz a captação do paciente, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre a estratégia de captação de um novo paciente. Você faz a captação desse paciente e com a aplicação de Botox nesse dia diferenciado, você vai ter oportunidade de mostrar o seu conhecimento e de criar estratégias para realizar planejamento para outros procedimentos, como preenchimento labial, estruturação zigomático-malar, implantação de fios lisos, espiculados, bioestimulação de colágeno. Então, é uma oportunidade que você tem do paciente estar ali na sua frente e de você mostrar todo o seu conhecimento e apresentar o portfólio que você tem, oferecendo outras sugestões de tratamento que podem ser muito bem aceitas por ele, e aí você já acaba captando paciente para outros momentos também, tá? Então, todos ganham. O profissional ganha e o paciente também vai se sentir muito feliz por ter tido essa oportunidade especial, tá? Então, é uma estratégia muito bacana que vários profissionais já vêm utilizando no seu dia a dia, porque, de fato, é uma oportunidade excelente para você mostrar o seu conhecimento e a qualidade do seu trabalho. E para o paciente é uma ótima oportunidade para ele poder realmente fazer um procedimento com um custo mais reduzido. E aí você pode se perguntar, né? Você pode ficar com essa dúvida. Será que se meu paciente tiver um desconto especial em um dia especial, ele sempre vai querer ter descontos e frequentar apenas esses dias especiais? O que vocês acham? Tem aí duas possibilidades que você pode imaginar. De repente, do seu paciente. Eu frequentei um dia de desconto, um Botox Day, então eu sempre vou querer aproveitar os dias de desconto. Isso é um fato.
Sempre o paciente vai querer aproveitar os descontos dos dias especiais. Mas não é uma regra que o fato dele ter participado de um Botox Day vai fazer com que ele só procure você em datas ou em épocas de promoção, tá? Por quê? Porque isso vai depender muito da sua oportunidade de mostrar o seu trabalho e o seu conhecimento ali. Se você passar segurança para o paciente, ele vai frequentar o seu consultório, independente de ser um dia de desconto especial ou não, tá? Então, quando você cria esse Botox Day, não fique receoso que isso aconteça, porque se você trabalhar de forma adequada, se você tiver conhecimento, se você tiver estratégia para fazer um diagnóstico e um planejamento, certamente você vai conquistar o seu paciente e captá-lo para outros procedimentos também. E, gente, quando eu falo aqui, eu nunca, jamais estou pensando só no benefício do profissional. Eu também penso no benefício do paciente, porque o paciente, se ele pudesse, certamente ele faria mais de um procedimento, porque a gente sabe que os procedimentos, quando são agregados em mais de um, por exemplo, botox e preenchimento, bioestimulador e preenchedores, a gente sempre conquista resultados melhores. Então, para o paciente ter a oportunidade de fazer procedimentos com um custo especial, também favorece com que ele possa, de fato, fazer mais procedimentos durante o ano, e isso reflete num cuidado maior seu com o seu aspecto pessoal. Então, aqui eu estou criando uma estratégia para que realmente seja um dia de benefício para o profissional e de benefício para o paciente também. Quem é que não gosta de um descontinho aí? Conta para mim. A gente adora, né? Mas, às vezes, aquela loja onde a gente procura o produto, ou a marca da roupa, ou a marca de maquiagem que a gente gosta, a gente eventualmente vai lá e fazer uso daquilo que a gente precisa, independente daquele produto que a gente usa estar em promoção ou não. Então, não tenham essa preocupação, tá? Bom, mas aí você vai me perguntar, fala, meu Deus, como que eu vou organizar? E essa é a parte que me interessa, muito além da parte financeira. A estratégia dessa aula, o intuito dessa aula é orientar vocês em como gerenciar um dia desses, em termos de agenda, em termos de quantidade de produto que vocês vão precisar comprar, tá? Porque são mil dúvidas que vêm à cabeça. Quantos pacientes, então, eu vou precisar captar? Porque, olha, esses pacientes ainda não estão agendados. Você vai ter que captar esses pacientes, você vai ter que trazê-los ao seu consultório. Quantos pacientes a gente vai precisar captar para ter um lucro de 8 mil líquido? Eu estou propondo aqui um lucro de 8 mil reais líquido, não bruto, porque a gente sabe que o custo do produto é alto. Então, eu estou propondo aqui uma estratégia de gerenciamento de agenda e material para vocês terem um lucro de 8 mil líquido. Quanto eu vou precisar investir em tráfego pago em anúncios? Quanto eu vou precisar investir no meu coffee break, nos mimos e nos presentinhos que eu pretendo dar para o meu paciente? Tudo isso tem que ser colocado na ponta do lápis, tá? Então, são quatro itens com os quais você vai se preocupar e eu já vou te dar ideia aqui do custo de cada um deles, ok? Então, o que tem que ser levado em consideração nesse dia? Os descontos que você vai aplicar, pacientes que você vai captar, um dia específico, que seja um dia estratégico, que realmente favoreça a ida dos pacientes, um sábado, de repente, uma véspera de feriado, enfim, um dia em que as pessoas possam ir, mesmo sem ter prejuízo com o seu trabalho, e também pensar na questão da negociação do preço do material. Como você vai comprar um material em maior quantidade, você consegue negociar esse produto num valor melhor também, tá? Então, afinal, qual a quantidade de toxina que eu vou ter que comprar para ter esse faturamento médio num único dia de aplicação? Qual é a quantidade de toxina que eu vou ter que aplicar? E outra pergunta também, afinal, qual a quantidade de pacientes que eu vou ter que ter na minha agenda para poder ter esse faturamento médio num único dia? E por fim, quanto
quantos pacientes, quanto tempo eu vou ter para poder fazer o atendimento de cada um desses pacientes e quanto eu vou precisar cobrar para poder ter esse faturamento que você está me propondo, Carla? Joia! Então é aqui que a gente vai estabelecer uma agenda, que é uma estratégia que vocês podem cumprir. Fazendo esses agendamentos com antecedência e com a ajuda do tráfego pago, que é o que vai promover a captação desses pacientes. Vocês também podem trabalhar com os seus pacientes orgânicos, aqueles que já frequentam o consultório de vocês, dando a eles também a oportunidade desse desconto especial e tentar trazer pacientes novos para o seu consultório, tá? Nossa, Carla, mas como que eu vou fazer esses atendimentos e quantos pacientes eu vou ter que atender? Bom, tá aqui uma proposta de agenda onde o início dos atendimentos é às 9 horas e o final dos atendimentos às 18. Ou seja, o último paciente senta na cadeira às 18 horas, tá? E qual que é a estratégia aqui? A gente tem que marcar dois pacientes por hora, tá? Sendo que vai funcionar assim, perdão, dois pacientes a cada meia hora é o que vocês vão ter para atender. 9 horas. Primeiro paciente, você tem 15 minutos para conversar, para fazer as marcações e para prepará-lo para a aplicação. O que é o preparo da aplicação? É as marcações, aplicação de anestesia tópica. Enquanto esse anestésico tópico faz efeito, esse paciente ele vai para a sala de espera tomar um cafezinho, comer um bolinho, comer um docinho que você já preparou para que ele estivesse bem acomodado na sua recepção ou na sua sala de espera, tá? Então, esse tempo onde ele toma um cafezinho, onde ele faz come um bolinho, você já tá preparando o segundo paciente. Quando o segundo paciente vai para a recepção para fazer o seu lanchinho, o primeiro paciente entra na sala para realizar de fato a aplicação, tá? Então, nessa conta, você vai seguindo o dia, olha, preparando, aplicando, preparando e aplicando, preparando e aplicando. Você tem ao todo 30 minutos para cada paciente, ou seja, 15 minutos para o preparo e 15 minutos para a aplicação, sendo que a cada hora do dia, finalizando ao meio-dia, retornando às 2 e terminando às 18, que a cada hora você vai atender dois pacientes, tá? Porém, esse paciente ele vai permanecer em média 45 minutos no seu consultório. Por que 45 minutos? Os primeiros 15 minutos ele é preparado, ele descansa 15 minutos, depois ele volta para a sala de atendimento para fazer a aplicação, onde vocês vão levar mais ou menos 15 minutos, tá? E aí vocês vão alternando esses pacientes, fazendo dessa forma. Enquanto você aplica, o outro descansa e aí você vai preparando e aplicando. E quantos pacientes ao final você vai ter que atender? 14, com 14 agendamentos a cada 30 minutos, com intervalo e horário de almoço, você consegue cumprir das 9 às 18 o atendimento de 14 pacientes. Joia? E quanto você acha que deve cobrar para poder ter esse lucro líquido que eu propus para vocês, com um valor de R$ 990 por aplicação, você consegue ao final do dia, olha, somar um valor bruto de R$ 13.860, tá? Deste valor bruto, você vai tirar os seus gastos com a toxina botulínica, você vai tirar os seus gastos com o tráfego pago, com o coffee break e com os brindes que você pretende dar para os seus pacientes, e você vai ter aproximadamente R$ 8.000 de lucro líquido num dia desses de aplicação, tá? Eu sei que essa agenda aqui, talvez vocês precisem de uma colinha. Depois eu vou colocar um print dessa agenda para vocês poderem visualizar melhor como que esses atendimentos são feitos.
Programada essa agenda, você já tem aqui a programação da somatória dos valores. E vamos falar do produto agora. Dentre as marcas que a gente tem, olha, na Bota, Botulift, Xiaomin, Prosigne, Botox e Dispor, vocês têm a opção de comprar frascos de 100 unidades ou de 200 unidades. A maioria desses produtos comercializa frascos, ampola de 100 e de 200 unidades, tá? Para fazer o atendimento de 14 pacientes, quantas unidades em média vocês vão precisar se a gente utilizar 50 unidades por paciente? Eu vou precisar de justo 700 unidades de toxina botulínica. Só que aqui eu tô tomando cuidado de colocar 100 unidades a mais para que você não tenha problema com falta de produto no final e para que você tenha um resíduo de produto para guardar para o dia do retoque, tá bom? Caso o retoque seja necessário. Então, a proposta é o atendimento de 14 pacientes, que vai permanecer 45 minutos no seu consultório. Você vai ficar em atividade com cada paciente durante 30 minutos, 15, alterna 15 e volta 15. O atendimento das 9 às 18, o início do último atendimento às 18, para terminar por volta das 19 horas, com o valor de R$ 990 por aplicação, tá? Quantidade de toxina botulínica que vai ser necessária, 700 unidades, mas a minha proposta aqui são 8 frascos de 100 unidades ou 4 frascos de 200 unidades, para que você tenha um resíduo de 100 unidades para qualquer eventualidade, de repente um paciente a mais que aparece no dia e que você quer incorporar ele nos seus atendimentos, para que você tenha resíduo de produto para o dia do retoque, e porque às vezes tem pacientes que utilizam um pouquinho mais de 50 unidades. Então, para vocês não ficarem com a quantidade muito justa de produto, a proposta aqui é comprar 8 frascos de 100 unidades para um uso programado de 700 unidades ao todo. Joia? Bom, se você não conseguiu captação orgânica para todos esses 14 pacientes dentro da demanda que você já tem no seu consultório, você vai precisar captar pacientes inorgânicos, ou seja, você vai precisar buscar na internet, fazer essa propaganda junto com o auxílio de alguém que trabalha com tráfego pago, que vai te fazer um anúncio, um folder que vai ser impulsionado pelo Instagram, pelo Facebook, criando uma estratégia de captação onde você vai receber esses pacientes previamente e vai convidá-los e agendá-los para esse dia de aplicação de toxina, tá? O quanto vocês vão investir depende da região de vocês e do custo por lead que vocês vão ter, de acordo com o público que vocês vão direcionar ou que vocês vão selecionar, né? Então, é por isso que é importante a ajuda de alguém que tenha o conhecimento do tráfego pago para poder fazer o direcionamento para o público adequado. Isso inclui idade do paciente, gênero, vários fatores que são importantes para que esse impulsionamento seja mais efetivo para você, tá? Então, esse valor de tráfego pago pode variar entre 300, 400, 500 reais, de acordo com o que vocês querem, com a quantidade de público ou de pessoas que vocês querem atingir com esse anúncio programado. Joia? Então, em média, o gasto com o tráfego pago vai ser de por volta 300 a 500 reais. Bom, Botox Day, vocês vão fazer o atendimento de 14 pacientes, vão utilizar de um modo programado 700 unidades de Botox, porém, aqui a gente vai fazer a compra de 800 unidades para que vocês tenham uma sobra, com um valor de 990 por aplicação. Esse valor, dependendo da maquininha com que vocês trabalham, vocês podem fazer o parcelamento, porque vocês têm um lastro aí ainda de ganho bruto para poder arcar com os juros do parcelamento.
vai dar isso um valor bruto de R$ 13.860, do qual vocês vão tirar os custos com o material, com o lanche, com o tráfego pago e com os brindezinhos que vocês vão oferecer para o paciente de vocês, tá bom? Em média, tirando todos esses gastos, porque aqui vai depender da marca da toxina que você trabalha, vai depender do quanto você conseguiu negociar bem esse produto com o distribuidor ou com o revendedor ou com o vendedor daquela marca, e do quanto você vai conseguir estrategicamente gastar nesses itens aqui: tráfego pago, coffee break, toxina e os brindes que você vai comprar. Joia? Então, gente, a aula de hoje ela foi direcionada para que vocês conseguissem entender qual é a estratégia que se usa para poder ter realmente um faturamento acima do normal num dia especial, que eu vejo como maior vantagem captação de pacientes novos, tá? Aqui o intuito não é estritamente financeiro, é que mais pessoas conheçam o trabalho de vocês, que por conta desse Botox Day elas conheçam, tenham acesso ao conhecimento de vocês e ao portfólio de procedimentos que vocês realizam. E porque não deixa de ser um dia interessante, tanto para a gente, que é profissional, que faz o que gosta, quanto para o paciente, que está recebendo um tratamento com um valor muito mais acessível. O mais difícil aqui, que foi a ideia que eu tentei facilitar aqui para vocês, é com relação ao gerenciamento da agenda, para que vocês consigam se organizar de modo que esse dia corra naturalmente, sem muitos atrasos, porque não é porque é um dia de valores diferenciados que o paciente ele quer ficar muito tempo esperando na sala de espera. Então vocês têm que ter metodologia, vocês têm que ter organização, estratégia, bom poder de compra, criatividade para criar os brindes, direcionamento de tráfego pago para poder fazer o impulsionamento do público adequado, para que esse dia tenha sucesso total e para que você crie a rotina de criar esses eventos esporadicamente, que depois, futuramente, eles podem ser voltados para preenchimento labial ou para bioestimulação de colágeno. Vocês podem criar um dia especial para qualquer procedimento, desde que vocês coloquem tudo na ponta do lápis e organizem direitinho, principalmente a agenda, em respeito ao tempo de atendimento, para que o seu paciente não fique muito tempo aguardando e que ele saia feliz com o procedimento que ele realizou, tá bom?